Hoje eu vou te ensinar como tocar de ouvido usando a escala maior e a escala menor. Como é que usa essas duas escalas aqui para você achar a tonalidade, ter certeza que está no tom maior ou menor? Como usar a escala maior e a escala menor para tocar de ouvido? Eu vou te ensinar isso passo a passo hoje. Já chega deixando o gostei, se inscrevendo, deixando o like. Quem sou eu? Sou Jonathan Guitar. Já dou aula há mais de 6 anos e tô tocando na música. Já tô estudando música há mais de 13 anos. Eu já sou professor há 6 anos e tenho 13 anos estudando música e quero te ajudar. Você que não sabe mapear o braço do instrumento, hoje eu vou te ensinar como é que eu acho onde é que está um Fá, onde é que está um Fá sustenido ali, como é que eu faço a escala maior dessas notas, desses acordes, o que é escala maior? Às vezes eu já sei fazer escala maior, mas não sei como é que usa. Hoje eu vou te ensinar o que são intervalos, o que é que você pode estudar para aprender a aplicar os intervalos para tocar de ouvido, e é muito importante você aprender isso. Ah, aí o cara fala, aí você que tá assistindo, tem gente que vai dizer, ah, teoria não, eu vou te ensinar na prática, eu vou pegar aqui e te mostrar na prática, que a escala maior te ajuda a você achar o tom, a ter certeza que tá no tom. Jonathan, ah, eu já sei a escala maior, já sei a escala menor, você sabe? Mas você sabe por que é uma escala maior, por que é uma menor? Você sabe como é que faz pra usar ela pra tocar de ouvido? Você sabia que essas duas escalas aqui, você consegue achar o tom da música e ter certeza? Ah, tem vezes que eu acho o tom, mas eu não sei se tá na tônica, eu não sei se tá no quinto grau. Hoje eu vou te ensinar a você ter certeza onde é que tá a tônica, onde é que tá o quinto grau. Então, pelo amor de Deus, se você tá chegando nessa live e não me conhece, já me segue, porque aqui tem vídeo todo dia tem vídeo de violão, guitarra, contrabaixo, tem vídeo de música para te ajudar a evoluir. Se você é músico, se você gosta do meu conteúdo, se inscreve, me segue. E eu já vou começar a aula, aqui assim, já vou começar o conteúdo top e bora pra cima. Como usar a escala maior e a escala menor para tocar de ouvido? Por que a gente tem que aprender isso? Então bora, bora que bora, vamos lá. Como é que a gente gera a escala maior? De onde é que vem essa escala maior? Por que a gente tem que aprender a escala maior para conseguir tocar de ouvido? Porque a escala maior, gente, é a escala mãe. É a escala, é dela que vem, por exemplo, a escala menor, é dela que vem a pentatônica, é dela que vem os acordes, é da escala maior que vem o campo harmônico. Então é a escala mãe, vamos começar por ela, com a escala maior. E o que é intervalos? Os intervalos que formam essa escala? E o que é intervalo? Intervalo é isso aqui, gente, ó. Eu pego dois objetos aqui, eu vou te mostrar como objeto fica bem mais fácil aprender. Presta atenção. Quando alguém perguntar a você o que é intervalo musical, é isso. É a distância entre esse objeto e esse aqui, ó. Entre uma nota e outra. Se essa nota e a outra nota tá aqui perto, ele tem um nome, esse intervalo tem um nome. Se esse controle aqui for mais para longe, o nome vai mudar. Quanto mais eu fico distante dessa nota aqui, ó, o nome vai mudando. Eu vou distanciando, vai mudando, ó. Cada vez que eu distancio mais, ó, vai mudando o nome. Isso é intervalo. Ó, qual é a teoria? É isso, é a distância entre um som e outro. Por exemplo, se eu toco esse som aqui, ó. Teve uma distância. Ou senão. Outra distância. A distância vai dizer qual é o nome do intervalo. Eu vou te ensinar isso na prática. Você vai pegar aqui em dó no seu violão. Eu vou te ensinar isso, uma coisa que ninguém te ensinou na internet. Eu vou te ensinar hoje, intervalo de uma maneira simples. Pega aqui na terceira casa aqui, ó. Toca dó e solfeja. Pelo amor de Deus, solfeja esse negócio. Solfeja assim comigo, ó. Como é que a gente vai aprender intervalos? Se eu andar uma casa, a gente tem esse som. Ó, o intervalo, ó. Isso aqui tem um nome. Se eu andar uma casinha, isso aqui é um intervalo de semitom. Semitom, coloca na cabeça. É representado com um S e um T, ó. Semitom. Pronto. Isso aqui é um intervalo de semitom. Como é que eu acho agora o intervalo de tom? Você vai andar duas casinhas. Um tom é o quê? Duas casinhas. No caso, eu fiz dó e fiz ré, ó. Como é que eu acho agora o intervalo de um tom e meio? Vou andar um tom e uma casinha. Dó, ré sustenido. Como é que agora tem um intervalo de dois tons? Aí você vai contar. Um, aí anda mais duas casinhas. Dois. Ó, um, dois. Vamos lá. Tom, tom. Olha a gente já aprendendo a escala maior aqui, ó. Tom. A gente tá aqui na tônica. Aí vai. Tom, tom. Qual é a divisão dos intervalos da escala maior? A gente tem tom, tom, depois semitom.
Então ficou assim, ó. Dó, ré, mi, fá. A gente vai fazer tudo na mesma corda pra gente aprender. Depois a gente vai nas outras cordas, só pra você entender o que é intervalo. Intervalo, gente, é só a distância. Se eu fizer isso aqui, ó, em qualquer partindo de qualquer nota, vai ser a escala maior. Se eu fizer tom, tom, semitom, pronto. Aí eu quero dó sustenido. Em ré. Em fá. Sol. Entendeu? Eu só fiz o movimento, eu fiz o mesmo intervalo em qualquer lugar. Ah, eu quero fazer isso na corda mizinha lá embaixo. Você acha que eu quero aqui fazer a escala maior disso aqui? Como é? O início dela aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Por quê? Tom, tom, semitom. Tararara. Essa é a primeira parte. Qual é o restante dessa escala voltando para dó? Vamos lá. Tá aqui em dó, tom, tom, semitom. Agora é tom, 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 semitom. E a gente chegou no outro dó cá embaixo, tá vendo? Na oitava. Por que a oitava? Vai contando comigo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vem comigo, ó. Tônica, aí vai. Tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. Faz isso nessa corda aqui, ó. Na quarta corda. Depois você vai fazer isso também na qual corda? E depois vai na sexta, aqui em cima. Faz aqui só. Vai fazer. Tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. Fez a escala maior de sol. Então, o treinamento que você vai fazer é isso, ó. Fazer a escala maior toda de uma forma vertical em uma corda só. Você vai pegar uma corda e vai fazer esse movimento, ó. Tom, se é tom, eu vou pular uma casa. Tom de novo, pulo outra casa. Semitom, eu ando para frente. É tom de novo, tom, tom, semitom. Então, a divisão é tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. Pronto. Essa divisão é acabou. Se é você, como é que eu sei quem é a nona de dó? Como é que eu sei quem é a nona de dó? Você vai contar aqui, ó. Um, dois, vai contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Se aqui é oito, quem é a nona? Quem é a nona? É uma nota na frente, ó. A nona de dó é ré. É a mesma coisa eu fazer a segunda, ó. Dica de intervalos. Como é que eu sei quem é a nona, quem é décima terceira, quem é décima primeira? Quem... Eu vou revelar essa dica aqui agora. Só que você tem que curtir essa live aí, pelo amor de Deus. Presta atenção. O melhor jeito de saber o intervalo é diminuindo ele por 7. Passou de 8 ali, ó. Passou de 8. Começou a aparecer nona, décima, décima primeira e não sei o quê. Você diminui esse número por 7. Quem é a décima primeira de dó? Quem é a décima primeira de dó? Aí o que é que você vai fazer? Você vai pegar 11 e diminuir por 7. Quanto é 11 menos 7? 4, olha lá, o povo já falou 4 aí, tá virando uma aula de matemática. Vamos lá, mas é 11 que tira 7 é 4. Então, quem é a décima primeira de dó? Você vai pegar aqui e vai fazer tom, tom, semitom. Ó, 1, 2, 3, 4. Acabou, ó. 1, 2, 3, 4. A décima primeira de dó é igual a Fá, gente. Fá é igual a quarto grau. Agora, quem é a décima terceira de dó? Você pega 13. Diminui por 7. Quanto é 13 menos 7? 6. Então, quem é a décima terceira de dó? É lá. Então, é um acorde que tem esse lá, só que em uma região mais aguda. É só isso. Não é para complicada, não. É esse lá, uma região mais aguda. Por exemplo, esse lá aqui embaixo, ó. Entendeu? É como se eu fizesse um dó normal. Que tivesse um lá na região mais aguda aqui embaixo. Ó, cá embaixo, né? Entendeu por que essa questão de décima terceira é isso? Nona. Por que nona? Porque eu coloquei uma segunda nota, por exemplo, a segunda, ó. 9 menos 7, 2. Como é um dó com nona? Eu tenho um dó normal. Um dó com nona, eu pego esse dó aqui e coloco aqui, ó. Ré. A nona aqui, ó. Ó. Dó com nona, ó. Peguei aqui, tirei e botei a nona. Entendeu por que os intervalos é importante? Agora, voltando aqui para a aula de escala. A gente já mapeou isso aqui. Como é que a gente vai estudar para mapear o braço? Você vai pegar, fazer verticalmente, ó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Em uma corda só. Depois vai pegar em sol, vai fazer. Sol, lá, si, dó, ré, mi, fá, sol. Fá sustenido, sol. Vai fazer essa escala de sol. Pronto, faz essas duas. Por que essas duas? Eu vou te explicar aqui agora. Desse jeito, você vai mapear onde está as principais notas. Por exemplo, onde é que tem um dó? Onde é que tem um mi? Onde é que tem um ré? Onde é que tem um sol? Onde é que tem um lá? Si. Fá sustenido. Pronto. Como é que eu acho o sustenido? Tá no meio disso aqui, gente. No meio do dó tem um dó sustenido. No meio do ré tem um ré sustenido. Mi não tem sustenido. Mi e si não tem sustenido. Pronto, acabou. Vai ter gente que vai dizer que tem.
Esquece, é na harmonia. É na harmonia. Para que você. O que é na harmonia? É uma nota. Uma nota que tem dois nomes e tem o mesmo som. Então vamos pelo som. Vamos parar de brigar que tem Mi sustenido, é Fá. Vamos parar de brigar e pensar no som. Isso aqui não é um som? É Mi sustenido, é Fá. Eu sei que tem um som disso aqui, ó. Alguém tá cantando. Porque ele vive. Eu preciso dizer, é Mi sustenido, é Fá. Tem esse som aqui, ó. Pronto. O som é o mesmo, não importa o nome. Eu fico estressado quando tem esses debates, uma briga pra saber que é Mi sustenido, que é Fá, que é bemol. Presta atenção no som, pronto, acabou. É na harmonia, grava isso. É uma nota com um som, com dois nomes diferentes, ó. Tem nome de Fá e tem nome de Mi sustenido. Eu prefiro chamar de Fá, que é o que mais o povo conhece. Vamos lá, Mi, Fá. Mi, Si, não tem sustenido, esquece esse negócio. Então vem comigo. Você vai fazer a escala maior aqui, ó. Nesse desenho aqui agora, ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Lê, Ré, fazer bem lentinho para vocês pegarem, ó, bem na frente da câmera aqui, ó, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, bem lentinho. Vou voltar agora. Sete, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Esse desenho é o desenho que vai te dizer se a música que a pessoa tá cantando, se a capela que a pessoa puxou lá tá no tom correto. Então é muito importante você aprender esse desenho. Por quê? Esse desenho aqui você consegue fazer várias melodias de música. Só com isso aqui já dá pra você solar muito. Tem gente que fala, ah, eu vou pular da escala maior, já vou pra pentatônica, eu já vou pra os modos gregos, eu vou pra escala menor harmônica, não sei o que lá. E esquece a escala maior. A escala maior dá pra você criar muito solo. Tem muito solo criado na escala maior. Muito solo bonito, gente. Criado dentro da escala maior. E você pode, através dessa escala, criar qualquer solo, criar qualquer melodia que você quiser. A pessoa tá lá cantando. Fui na cruz, tararã. Você pode fazer aqui, ó, nessa calma, ó. Dentro desse calma, ó, porque ele vive. Solo que você quiser. Eu ver, essa casa é sua. Dá pra criar o solo que você quiser. Eu tô fazendo aqui só na escala maior, não tô usando as notas cá embaixo, por quê? Eu tô querendo te dizer que com um desenho você consegue fazer a melodia que você quiser. Só você focar isso aqui, ó. Um movimento. Como é que eu faço isso aqui agora? Como é que eu faço isso em outro lugar? Eu vou ter que aprender um bocado de solo, um bocado de coisa, um bocado de escala? Não. Você vai pegar o movimento, grava o movimento, ó. Presta atenção no movimento, ó. Como é em dó sustenido? Faz o movimento. Fazem sol. Sol sustenido. Movimento. Pense em movimento e para de tentar decorar a escala. Entendeu? O movimento acabou. Curte a live aí, porque o negócio tá top. Já temos 20 minutos aqui, já temos 10 minutos de conteúdo e vai ter mais ainda. Você que tá assistindo esse vídeo aí, fica até o final, porque eu vou entregar um ouro aqui, um segredo sobre escala menor já já. E, gente, quem quiser saber como são minhas aulas, quem quiser estudar comigo, aprender a tocar de ouvido, escala, solar, acorde sofisticado, tem um link no comentário fixado abaixo do vídeo e também na live aí. Só você clicar, chamar no meu WhatsApp e depois daqui do vídeo, depois da live, eu vou te responder. Como é que eu faço pra usar essa escala agora pra tocar de ouvido? Chegou no ponto mais importante, usar a escala maior pra tocar de ouvido. Bora lá. Em fervente oração. Olha o centro tonal aí, gente. Ela já indicou o centro tonal. Em fervente oração. A melodia fez. O som é esse, aí eu vou lá. E será que é aqui? Como é que eu vou ter certeza agora? Eu faço o que a melodia fez, ó. Acabou, gente.
gente, eu fiz a melodia dentro da escala aqui, ó. Olha a escala aqui. Fiz a melodia, ó. Acabou. Eu tenho certeza que tá aqui, acabou. É só pegar e tocar, ó. Venho teu coração, a presença de Deus derramar. Entendeu, gente? Acabou. Então, por isso que é importante entender a escala maior. Eu só fiz solfejar a melodia. Acabou, gente. Por isso que tem que saber a escala maior. Agora, Jonathan, por que eu tenho que saber a escala menor também? Porque tem música que é tocada em campo harmônico menor. E aí tem gente que fala, eu nunca aprendi a tocar em tom menor. Eu vou te ensinar hoje, gente, como é que eu toco em um tom menor. Aprendendo a escala menor. Aprendendo a sensação da escala menor. Qual é a sensação da escala menor? Sensação de tristeza. Escala maior, alegria. Ó. Um acorde maior, olha aqui, alegre. Acorde menor. Tristeza. Vamos ver agora, tristeza. Ó. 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 Maior. A diferença. A escala menor tem um som de tristeza. E se você não tocar esse acorde solfejando e com a cara feia, você não vai aprender nunca a tocar em tom menor. Então você vai agora, todo mundo vai fazer cara feia aí, ó. Eu não tô vendo sua cara, mas eu sei que você vai fazer comigo. Então faz isso aqui, ó. Cara feia, tristeza. Música é sentimento. Alegria. Tristeza. O que é cara feia? Cara feia. É sinônimo desse som aqui, ó. Nunca mais você vai esquecer da minha cara feia, ó. E é isso. Alegria. Alegria, cara alegre. Agora o negócio que minha cara é só feia, então se eu tocar alegre ou triste, eu tô pegado. Minha cara feia me fez. Mas é isso, gente. Vamos lá. Voltando aqui pra aula. Como é a sensação dessa escala menor, dessa tristeza? Esse aqui, ó. Essa terça, os intervalos já mudam. Os intervalos é isso aqui, ó. Eu acho que eu tô vivo, né? Vamos lá. Ó, tônica. Segunda. Eu tô partindo de dó. Você pode partir de qualquer lugar. Por que eu falo tônica? Porque tônica é a nota principal, é a primeira nota. Segunda é depois, já tá dizendo. Depois da primeira, ó. Tônica, segunda. Lembra que o intervalo agora era um tom? Era mi, né? Agora vai ser semitom. Vai ser tom, semitom. Só esse início, grava esse início aqui, ó. Que privilégio. Só lembra dessa música, que maravilha. Jesus mora na minha família. Que privilégio. Só lembra dessa música, então, ó. Quando a Henrique ao trombeta me O som é esse, gente, ó. Vamos lá, tônica, segunda, terça menor, quarta justa, quinta justa, sexta menor, outro intervalo menor. A escala maior não tinha intervalo menor, então por isso que dá esse sentimento, ó. Vamos lá, um, dois, três, vem comigo, ó. O desenho é esse, ó. Lentão aqui, lentão, vou fazer lento, igual a tartaruga, ó. Dois, três menor. Só sei de dó, tu só ensinou de dó. Não, quando você grava um desenho, você aprendeu todos. É igual o sistema Caged. Lembra do sistema Caged que você anda pra frente e vai mudando o nome? É a mesma coisa, você vai andar pra frente o desenho, muda o nome, ó. Escala de dó sustenido menor. Ré. Mesmo movimento. Ré sustenido. Sentimento que é
essa escala tá trazendo em uma música? Tristeza. Ó. Entendeu? Não precisa decorar a escala. Não precisa botar aqui um diagrama de uma escala. Não, se eu tô te passando aqui lentão. Opa, aqui. Oh, meu Deus, se tu não pegar isso aqui, ó. Lentão, ó. Lento, ó. Ó, ó, que, ó, que simples. Bem lento pra tu pegar mesmo, pra tu aprender aqui, ó. Acabou. O resto da escala é sentimento, ó. Acabou, gente. Como é que eu faço isso aqui em Lá menor? Chega aqui, ó. Como é que eu faço em Si? Mesmo movimento. Eu não preciso aprender 300 desenhos, não. Não precisa aprender 300 desenhos, não. Pelo amor de Deus. Quer estudar comigo? Quer ter meu WhatsApp pessoal pra bater um papo comigo e fechar aula comigo? A minha bênção, a minha vida? Tem um link no comentário fixado na minha bio. Qual é o ouro? Qual é a dica especial do final que eu disse? Quem ficar até o final e entregar o ouro. Você que tá nesse vídeo até aqui agora, digita aí embaixo ouro. Qual é o ouro pra tocar em tom menor? Por exemplo, eu tô aqui em tom menor. O ouro é isso. O tom menor, ele é muito simples. Ele, você vai tocar tônica em cima desse acorde aqui, ó, é menor, quinto grau menor, e pra trás é quarto grau. Pronto, grave isso aqui, ó, embaixo, em cima menor, pra trás menor. O certo é isso. Só qual é o ouro que eu vou te entregar aqui? A maioria das músicas que você toca na igreja, que você toca na roda de amigos, esse quinto grau aqui, ó, ele é maior. É só isso, coloca maior. De onde é que vem esse acorde? Depois eu te ensino em outra aula. Mas o importante é isso, testa o maior. Já foi, então vai ser menor, maior, menor pra trás. Pronto, quer um quinto grau? Dominante aqui, ó. Quarto grau, menor. E aqui embaixo. Quer ver? A música quando angelical trombeta. Quando angelical tônica. Subiu, ó. Neste, subiu, quarto grau. A música ficou aguda, quarto grau. Neste mundo. Chamar, ó, isso aqui, tá vendo? Chamar, caiu, quinto grau. Só que é maior. Ó o segredo aí. E agora, como é que eu toco essa música? Sim, John, tem dó. Tá na região de baixo. E se eu achar a música na corda de cima em sol? É a mesma coisa. Tônica é menor. Embaixo vai ser menor, que é o quarto grau. E na frente, dominante, o sétimo, acabou. Quando o trombeta neste mundo é. Dominante. Esse é o segredo. Você usa a tônica menor embaixo, quarto grau, na frente dominante. Acabou. Você vai. Corinho de fogo. Você vai tocar. Você vai zerar os corinhos de fogo. Quer zerar o corinho de fogo? Corinho de fogo é esse aqui, ó. Tônica, quinto grau, acabou. Vai zerar os cores de fogo. Zera tudo, gente, ó. Hoje eu quero melhor. Acabou. Embaixo. Acabou. Acabou, gente. Acabou. É isso aqui, ó. Três acordes. Você toca qualquer. Quer ver? Quer tocar qualquer cor de fogo na igreja? Três acordes. Acabou. Só isso. Tô em Mi menor. A maioria é Mi menor. Deixa eu ver. É. Grandão, grandão da Galileia. Quinto grau. Quarto grau. Quinto grau. Acabou. Jacó segurou o anjo. Jacó. E aí, tom maior. Jacó segurou. Mesma coisa. Tônica. Jacó. Quinto grau em cima. Só isso. E já tá. Quarto grau agora. Acabou, pode falar qualquer cor de fogo, dá pra tocar com três acordes. Tom maior, tom menor. Joquebed. Hoje o bebê. Qualquer cor de fogo, gente. Eu não ouvi, choro do bebê. Três acordes. Dá pra colocar, mas dá, mas com três acordes vai qualquer um, gente. Qualquer um. Tu pega no barulho, quem tu pega tudo, mas tu pega no fogo pra queimar. No.
coisa, gente. Qualquer coro de fogo que você falar, dá pra tocar com três acordes, ó. Lá vem para. Qualquer um, pode falar, eu desafio qualquer pessoa a falar um corinho de fogo pra eu não tocar com três acordes aí. Gente, eu entreguei o ouro pra vocês, toquei vários corinhos de fogo aqui, já se divertiu. Mas agora falando um pouco sério aqui com vocês. Você que toca na igreja, quer fazer o melhor pra Deus, tá cansado de usar cifra. Tá cansado de chegar aquela irmãzinha lá, puxa o hino, aí você não consegue acompanhar. Você que às vezes ensaia com a banda, fica tudo lindo, chega na hora o cantor diz, será que tem como abaixar o tom? E aí você não sabe transformar música. Você que não sabe tocar um corinho de fogo simples de três acordes. Você tá passando vergonha por causa de três acordes, gente. O que é aprender a tocar com três acordes, gente? Difícil é você tocar 10. Fazer coisas complicadas. Não, três acordes. Tocar na igreja às vezes é só três acordes, gente. E você não tá sabendo usar isso. Você tá cansado de ficar passando vergonha. Eu já passei. Sabe o que eu falo? Não é que eu estou me orgulhando. Eu já passei por isso. Já passei vergonha. Não sabia tocar nem com três acordes. Eu ficava lá lendo cifra. Ou senão, eu tinha que ter a moleta. Qual era a minha moleta? Eu tô falando aqui, gente, de um sentido bom. Quem era que tava lá pra me ajudar? O músico que sabia tocar de ouvido. Um dia que o cara que sabia tocar de ouvido não ia, eu tava perdido. Porque eu tava lá, tá em dó. Aí eu, olha pra ele ali. Sol, eu. Aí ele, ré menor. Era a minha cifra humana. Que forçar. Então hoje eu parei tudo do meu dia pra entregar um conteúdo pra vocês de ouro. Entreguei conteúdo, a gente já se divertiu. Só que eu, como trabalhador, eu preciso também viver do meu salário, eu preciso viver também de alguma coisa. Então, se você quer me abençoar, quer ter um cara que vai ter o WhatsApp pessoal para tirar dúvida, para te acompanhar de perto, para te ensinar a tocar de ouvido e você sair dessa estagnação, eu vou agora fazer uma oferta top para você aqui, ó. O link tá no comentário fixado e tá na live. 10 promoção top, gente. Pelo amor de Deus. Ninguém faz isso, não. Entrega com, ó, dá o WhatsApp pessoal. WhatsApp pessoal ainda dá suporte. Link tá aí. Deus abençoe. Até a próxima live, próximo vídeo. Valeu!